Seja bem-vindo ao canal Velozes e Tecnológicos, o lugar onde paixão por automobilismo e inovações se encontram. Aqui, exploramos o mundo dos carros de alta performance e as últimas tendências tecnológicas que estão transformando a indústria automotiva. De carros elétricos de arrancada a supercarros híbridos, cobrimos tudo. Queremos mostrar como a velocidade pode caminhar lado a lado com a sustentabilidade. Além disso, acompanhamos as corridas mais emocionantes, as histórias dos pilotos destemidos e os avanços aerodinâmicos que moldam o futuro das pistas. Inscreva-se no canal Velozes Tecnológicos para não perder nenhum episódio. Prepare-se para acelerar na pista da inovação automotiva junto com a gente. Velozes Tecnológicos, onde a velocidade encontra o futuro.